Este é o diagnóstico sombrio de uma grande cidade moderna. Entre 1970 e o ano 2000, São Paulo apresentará um dos mais altos índices de crescimento demográfico do mundo. E é natural que se eleve proporcionalmente o número de veículos cujos proprietários procurarão utilizá-los diariamente na busca de seus locais de trabalho, congestionando o trânsito e elevando o índice de poluição do ar. Para evitar o caos, só havia uma solução. Dispendiosa, incômoda, mas apenas uma solução. E ela foi adotada para o bem de São Paulo: o metrô. Para servir a todos os paulistanos, é que se constrói o metrô, de acordo com um traçado que resultou de estudos meticulosos, compreendendo densidade demográfica, condução já disponível e custo da obra. Um passageiro poderá sair de Santana e chegar ao Jabaquara em apenas 30 minutos. As obras iniciaram-se em dezembro de 1968, com o tronco norte-sul que liga Santana ao Jabaquara. Esta linha foi dividida em 10 trechos, dotados de 20 estações, onde os usuários encontrarão telefones, lojas e restaurantes. O trecho 1, que vai da Avenida Cruzeiro do Sul à Ponte Pequena, terá 3.100 metros e é elevado. Uma estrutura de concreto sustenta o leito por onde trafegarão as composições. Em apenas 10 minutos, um morador de Santana alcançará o centro da cidade. A construção do metrô é uma obra em constante expansão, como acontece em todas as cidades do mundo que contam com esse meio de transporte. Assim, continuadamente, serão inaugurados novos trechos, que se estenderão até municípios vizinhos. A partir da Avenida Tiradentes, o metrô será subterrâneo. Os trechos 2 e 3 se estenderão da Ponte Pequena ao Largo 7 de Setembro, ao longo de 3 mil metros. O trecho 3 será construído pelo método Couraça. Uma imensa escavadeira tem no seu extremo uma broca rotativa que perfura o solo e remove a terra, abrindo túneis circulares de 6 metros de diâmetro, no interior dos quais serão montadas as estruturas de aço por onde correrão as composições. O metrô
metrô de São Paulo terá trens semelhantes aos de Londres. Com o funcionamento do metrô, estabelece-se como solução natural a integração de vários sistemas de transportes. Metrô, ferrovias, ônibus, automóveis, o que facilita extraordinariamente a locomoção dos usuários entre os mais distantes pontos da cidade. Sob estes edifícios, ruas e avenidas, correrão em breve os trens da linha Santana-Jabaquara, criando para o paulistano condições de viajar confortavelmente e com maior segurança. Os trechos 4 a 9, do Largo 7 de Setembro, na Avenida Liberdade, até o final da Avenida Armando de Arruda Pereira, no Parque Jabaquara, estão sendo construídos por um sistema que compreende a escavação de valas nas vias públicas para a locação dos túneis do metrô. As obras se desenvolvem ao longo da Avenida Jabaquara e permitem fazer ideia da sua complexidade e extensão. Mas é evidente que os sacrifícios de hoje serão compensados pela comodidade com que viajarão em breve os usuários do metrô. Como ocorre nas grandes capitais do mundo, os passageiros levarão somente alguns minutos para atingir o seu destino. Os trens serão dirigidos automaticamente por meio de computadores. Além disso, circuitos fechados de TV exercerão o controle do movimento de passageiros em pontos vitais das estações. Estes trens subterrâneos europeus correm ao longo de túneis de concreto, semelhantes ao que já está concluído em alguns trechos do metrô de São Paulo. Nesta obra, é aproveitada ao máximo a tecnologia nacional. Além disso, um justo tratamento preferencial dispensado às empresas construtoras do país e às indústrias aqui instaladas, muito contribui para que se aperfeiçoem os nossos métodos de trabalho e se consolide a economia brasileira. Em agosto de 1970, foi concluído o primeiro trecho de rua, já com o túnel do metrô completamente pronto, sob o asfalto. Uma parte da Avenida Jabaquara está assim novamente livre para o tráfego de veículos e o comércio dessa área já começa a se beneficiar dos melhoramentos nela realizados, o que permite vislumbrar o imenso surto de progresso e de valorização que recompensará os moradores e comerciantes temporariamente prejudicados pelas obras. Com esta obra, São Paulo equipara-se às mais avançadas cidades do mundo, onde o sistema metropolitano de transporte rápido torna a vida do cidadão mais fácil e barata. Diminuirão as filas de ônibus, haverá economia de tempo que poderá ser dedicado ao trabalho e ao lazer. Eis a visão desse melhoramento público indispensável à vida do paulistano. Eis o que será, em breve, o metrô de São Paulo. Thank you.